Meus queridos ouvintes, vamos agora ouvir a mensagem da Mãe de Deus comunicada nas aparições de Jacareí. A medalha da paz é a grande graça do meu coração imaculado para o mundo atual. A medalha da paz será a causa da salvação de muitas almas, porque ao receberem-na, imediatamente serão tocadas e se tornarão fiéis ao Senhor. A medalha da paz será um sinal de terror para Satanás e de glória para Deus. A medalha da paz decidirá a salvação eterna de muitas almas. Que não fique uma alma no planeta todo sem receber a medalha da paz. Marcos, meu filho, mande cunhar muito mais medalhas. Esta é a sua missão até a sua morte: fazer-me conhecida e amada por meio da medalha da paz. Eis o grande remédio que dou para a salvação do mundo, da igreja e das famílias: o uso da minha medalha da paz. Rezem. Somente pela oração vocês poderão compreender a razão da minha vinda até aqui. Somente com a oração Deus poderá revelar a vocês o tamanho da graça das minhas aparições aqui em Jacareí. Somente através da oração vocês poderão descobrir o quanto deseja o Onipotente que vocês abram os seus corações. Somente com a oração vocês poderão ter condições de ouvir, guardar e praticar tudo o que eu lhes digo. Somente com a oração vocês poderão avançar na prática das minhas mensagens. Sem a oração, vocês não conseguirão fazer nada. Por isso, rezem, rezem e rezem.